trabalho melhor e eficiente. Essa foi a frase usada pela presidente em exercício do STJ, Laurita Vaz, para definir o semestre do Superior Tribunal de Justiça. Durante a última reunião da Corte Especial, antes do recesso de julho, os números foram divulgados. Mais de 218 mil julgamentos foram realizados nos primeiros 6 meses de 2015 e 166 mil processos deram entrada no tribunal neste período, um aumento de 20% em relação aos primeiros meses do ano passado. Nós, nesse trabalho, demonstramos um trabalho mais eficiente. Mais eficiente, eu posso até afirmar, em número e em qualidade. A presidente em exercício ressaltou ainda o suporte considerado por ela determinante da Secretaria Judiciária e do NURER, o Núcleo de Repercussão Geral e Recursos Repetitivos do STJ. Ambos atuam filtrando os casos que chegam aos gabinetes. Só no primeiro semestre, mais de 50 mil processos deixaram de ser entregues aos ministros. Por que a gente acha que esse dado é muito importante? Porque os ministros tiveram tempo de examinar processos mais importantes, processos mais antigos que estavam, né, já distribuídos e se deixaram de examinar cerca de 50% dos processos que foram distribuídos. Também foram divulgados os números de casos julgados pelas sessões e turmas do STJ. Mais de 12 mil decisões foram produzidas nos primeiros 6 meses de 2015. Os processos reúnem temas de direito público, privado e penal, julgados nas 3 sessões do Superior Tribunal de Justiça. As decisões nesses recursos servem de orientação para tribunais de segunda instância de todo o país. A ministra Laurita Vaz também falou sobre o reajuste salarial para o Judiciário da União, aprovado nesta terça-feira pelo Senado Federal. Essa aprovação pelo Senado vai dar uma oportunidade da presidente. Ela tinha feito uma contraproposta, uma bem menor. Mas vai dar uma oportunidade para refletir melhor com relação a essa aprovação. Com relação a essa aprovação e de fazer uma análise do tanto que o salário dos nossos servidores estavam realmente atrasados.